celular aí? Oi, estamos aqui, chegamos agora aqui na cidade de Petrópolis, mostrando para vocês que tudo é possível nessa luta pelos animais. Observem a charrete elétrica, daqui a pouco a gente vai dar uma volta nela para mostrar para vocês que tudo é possível, né? Nessa luta incessante pelos animais. Nesse mesmo local onde antigamente muitos cavalos eram aqui escravizados. Olha só, que coisa linda. Nós temos aqui o protótipo, aqui em Petrópolis. Não tem mais cavalo, não é isso? E nós vamos dar uma volta na charrete elétrica. Vamos dar uma volta aqui com a turma, inclusive, é, parafernada aqui, muito bonito. Como é teu nome? Andreas. Andreas, você que é o nosso condutor? Sim, eu sou o condutor. E a madame, Mariana? Isso. Aqui a Elizabeth McGregor conosco também nesta luta. Você segura um pouquinho aqui, só para eu ir ali na frente explicar. Nessa posição só, não vira ele não, por favor, tá? Só um pouquinho, nessa posição. Elizabeth McGregor, com André, com Ana, que vão ser os nossos condutores. Nós vamos dar uma volta breve aqui na turma, só para mostrar a vocês como é possível que essas coisas aconteçam. Né? Nesse momento é um motivo de muita emoção para todo mundo, né? Petrópolis dando exemplo para o Brasil. Dando exemplo para o Brasil que é possível. É possível que a gente se caminhe nesse sentido, no turismo, né? Preservando os animais, tudo é possível. Olha que coisa ali, é com música e tudo. Agora eu vou chamar a Eli também, que está filmando para a gente, para ele dar uma volta junto, para manter o celular ligado. Vamos tentar dar uma volta junto com o celular ligado para mostrar o que é possível. Eu já pego já o celular para ele, vou guardar o óculos aqui, vai filmar. Pronto, pode ir lá que eu vou segurando ele ao longo da viagem. Você quer ir segurando? Como é que é? Eu acho que não vou. Então a gente se encontra onde depois? Aqui mesmo? Tá bem, entendi. E eu fico aonde? Aqui? Mas eu preciso ir de frente. Ela duvida. Peraí, o gato. Bota no teu colo, tem que ir de frente filmando. Obrigada. Vamos Vem lá. Ellen. Ele não sai não, né, Mariana? Então vamos lá. Não. Preciso segurar. Deixa eu segurar a guia. Aqui a bolsa. Vamos trocar de bolsa. Segura dele. Aí vamos fazer agora, vamos dar uma volta agora aqui em Petrópolis, na charrete elétrica. É uma realidade, né? Ali na frente já podemos? Tem. Podemos. Ali na frente já tem um trenzinho, tá vendo? As coisas estão todas se adaptando. Tchau, cavalo. Agora é o trenzinho elétrico ou a charrete elétrica, não é isso? Vamos dar uma volta aqui pela cidade rapidamente. Olha só, o condutor. A ideia, Reinaldo, é proporcionar uma experiência de turismo. Não só o transporte, né? Transporte por transporte, tem táxi, tem Uber. A ideia é proporcionar uma experiência de turismo, mas que seja um turismo responsável, sustentável, né? Além de não ter atração animal, a energia elétrica é uma energia que é totalmente renovável. Se fosse fazer um filme como barata. Esse, igual aquele da polícia sumiu, a gente diria, ué, e o cavalo sumiu? Isso. A gente brinca ainda, tem uma parte que a gente coloca um áudio com o barulhinho do trote dos cavalos. Ah, é? Pra brincar com a experiência mesmo. Conosco aqui, Elizabeth Amorim, Elizabeth McGregor. Passeio em Petrópolis sem cavalo, com a charrete elétrica. É possível para o Rio de Janeiro, como está sendo possível para Petrópolis, e é possível para o mundo. Vou pedir para você segurar um pouquinho assim, nessa posição, para a gente falar um pouquinho. E você filmar também. Carruagem. Muito bonito, né? Só para a gente ter um ângulo diferente aqui, a gente começar a andar com o carro. A musiquinha é própria, né? É. Quer dizer, todo turista que vier a passear na carruagem,
ele curte essa musiquinha? Tem a musiquinha, tem o trote dos cavalos, que é um efeito áudio que a gente faz. E tem também o audio guide com a informação turística de cada ponto que a gente vai passando. Vou mostrar o pessoal aqui um pouquinho. Temos aqui duas Elizabeth. E aí a gente tem o audio guide que vai contando a história de cada edificação histórica pela qual a gente passa. Esse áudio ele é feito em três línguas, ele está sendo gravado em três línguas para a gente atender a todo mundo, para a gente dar mais acessibilidade. Então está sendo um serviço bem completo que a gente está buscando. Vocês fazem, quer dizer, no caso de estabelecendo, o trajeto é o mesmo que era feito antes com o cavalo, né? A gente vai ter vários trajetos. O trajeto principal é o mesmo. Até maior. Mas a gente vai ter outros trajetos. Ganha a cidade, ganha todo mundo, né? Sim, sim. No final, provavelmente, nós vamos ter, de alguma maneira, o aproveitamento do charreteiro, que também faz parte. Sim, também faz parte dos nossos planos, exatamente. Faz parte disso. A cidade vai ficar mais bonita ainda. É possível, né? A gente pretende também fazer como é que chama? Um passeio personalizado, por exemplo, para um pedido de casamento ou um pedido de namoro, você pode colocar a música do casal no áudio. Então você coloca a música própria do casal e uma champanhe. A internet tá aguentando? Não sei como é que... Tem que ter uma placa vermelha, tá? Ao vivo, tá? Uma plaquinha vermelha. Estou, que maravilha. Vamos continuar marcando esse momento inédito na cidade de Petrópolis, Agora... que é a charrete elétrica. Carruagem. Princesa Margaret. Elizabeth, the third. Agora a gente está entrando na 16 de março. Maravilhosa. O que vocês estão achando da sensação de física, né? Porque conforto, por exemplo. A gente buscou, na construção dela, permanecer algumas características da carruagem mesmo, como o feixe de molas, que dá esse balancinho mesmo de carruagem, porque senão vira um carro, né? Então, assim, tem tecnologia, mas tem que ter a tradição junto. Essa é a ideia. Espaçosa, né? Aí você comporta o quê? Três aqui? Seis passageiros. Aí, no caso, você pula pra lá, no caso. Não, eu não vou. Eu sou a proprietária da empresa. Mas você tá bonita também, vestida de acompanhando. Ah, muito obrigada. Não, mas eu não vou sempre, não. Repare que a população vem recebendo muito bem a charrete elétrica aqui. Muito legal, né? É uma sensação muito gostosa. A gente vai passeando e assim a população aplaude a gente, manda beijo, fica todo mundo muito feliz. As pessoas que jamais andariam em charretes irão usar carruagem. Ela é eminentemente elétrica. Ela é 100% elétrica. 100% bateria. Não poluente. Legal, né? Mostra agora o centro comercial aqui. Vamos tentar mostrar o centro comercial da cidade. A gente passeando aqui no centro comercial da cidade, com a charrete elétrica, a galera aqui assistindo. A carruagem, né? Porque a charrete é o ápice. Charrete é o ápice da gente falar, né? Charrete, ela é de... É. Muito bonito, né? E ele vai estar sempre assim, a rigor? Sim, esse está no plano de negócio. Condutores legal. Bem trajados, bem treinados, ao jogar de poliglota. A gente quer realmente proporcionar uma experiência completa. Legal. Eu acho que a cidade de Petrópolis não vai dar, vai dar exemplo para o Brasil. E isso vai colar. Vai ser bom. Vai ser bom para referência, né? Para todo o Brasil, né? De civilidade, de bem-estar animal, de preocupação com o meio. E de preservação da cultura também ao mesmo tempo, né? Quer dizer, o nosso slogan é uma viagem ao passado, por causa da nossa estética do passado, mas ao futuro também, né? O nosso slogan é uma viagem ao passado, ao futuro e a fantasia. Essa proposta holística, pensando no bem-estar animal, na saúde do ser humano e na questão ambiental. Para quem está chegando agora, nós estamos aqui, está todo mundo fazendo questão de filmar e tudo, tá vendo? Nós estamos passeando aqui no centro de Petrópolis, testando aqui a carruagem elétrica, né? Não precisa de cavalo. Não precisa de cavalo, né? Olha que maravilha, gente. É muito gostoso, a gente só recebe carinho. Muito legal, né? Sim, sustentável. Muito bom. Sim. Uma coisa que a gente fala também é que assim, é um assunto extremamente polêmico, né? A questão da tração animal. Em
sabe? Mas uma coisa assim, independente da opinião de um monte de gente, é um caminho que não tem volta. Sim, o mundo é todo. O mundo todo já está se adaptando, na Itália, na França, então, todo. O Central Park. O animal em centros urbanos é um caminho sem volta. A tração, a mobilidade elétrica também é um caminho que já é a realidade. A energia. Então, gente, nós vamos andar contra a maré para quê? Não. Vamos a favor da maré para a gente ir mais. Várias energias inovando aí, vários veículos inovando no combustível, a eletricidade, a parte solar, a parte eólica. Ai, vamos evoluir. É muito bonito. E é uma emoção muito grande, né, Beth? É uma emoção muito grande. É isso da minha alegria, assim, dar um veículo que traz essa visão holística no concreto, concretiza uma visão holística, né? Sem mal-estar animal, né? Respeitando o meio ambiente, isso é importantíssimo. E tem um passageiro adicional aqui também, o mascote. Esse é o Petit, ele é adotivo, meu gatinho, meu filhinho adotivo. Um deles, mas é meu número um, meu primeiro. Vocês não podem imaginar a emoção, né, Beth? De a gente estar aqui vivendo esse momento, vivendo essa realidade que muitos não acreditavam na charrete sem tração animal. E que esperamos seja copiado em vários outros municípios, em vários estados. Exatamente. A gente tem isso, é um futuro presente. A gente tem um plano de fazer uma expansão em modalidade tipo franchise. Então a gente está estudando ainda. Assim que a gente fizer a implantação de alguns dos primeiros meses em Petrópolis, a gente já começa a divulgar em outros municípios. Muito legal. Muito legal. É aquela história do Brasil, quebrar paradigma, né? Você quebra paradigma, tudo acontece, mostra que está se perdendo tempo. Mostra que é possível. Mostra que é possível. Muito legal. Você vê que a gente está notando aqui uma recepção, receptividade da população muito legal. As pessoas fazem questão de parar, de filmar, de fotografar, né? Esse novo momento que a cidade de Petrópolis está vivendo. Muito legal. Trânsito normal aqui. Daria o filme, o cavalo fugiu, não sumiu. Graças a Deus. O cavalo sumiu. Não está sendo maltratado mais. E o característico, o diferencial é a musiquinha, né? Da época, né? É o cidadão petropolitano deve estar muito orgulhoso dessa mudança que ocorreu aqui em Petrópolis. Tanto é que praticamente 70% disso não foi uma votação muito baixa. Então isso é uma coisa muito boa para o povo petropolitano. Muito legal. Sim, eu estive com você naquela última reunião. Na reunião, quando você trouxe o projeto, você mostrou o propósito. Você que chegou agora, a gente está passeando no centro de Petrópolis, numa carruagem, né? Sem o cavalo. O cavalo sumiu. Não precisa de cavalo para passear. É o que eu sempre digo, quando você viaja para cidades bonitas como Petrópolis, você não precisa estar sacrificando um animal. Você vai olhando para um lado, para o outro, vendo as coisas bonitas que a cidade tem. Você não precisa ter uma exploração de um animal. Gostou, eu acho que vai colar, né? Vai, já colou, já colou. Já. E a previsão? Várias pessoas já conseguiram fazer a experiência, né? Nossa, que isso é. E a gente já estruturou sites, redes sociais, enfim, a gente tá pronto pra deslanchar. Agora é só realmente concluir o processo, a gente concluir os investimentos que a gente tava buscando também. Sim, claro.
valor para ajudar, hein? A fazer a frota, né? É. Construir um é caro, mas construir quatro, cinco, já fica mais barato. Quanto mais? Esperamos muito mais, né? No Brasil inteiro. Isso. Paraty. Já fui procurado por Paraty, São Lourenço. Estamos chegando agora São Lourenço, ainda não. Num ponto onde antigamente, há pouco tempo atrás... Deixa eu fazer aqui. Há pouco tempo atrás, para tristeza nossa, aqui onde estamos os carros, ficavam os cavalos. Né? Exatamente. Não ficam mais. Agora é lá o trenzinho elétrico e futuramente muitas dessas carruagens elétricas. Muito legal. Cadê a Ellen? Ainda está aí, não? Treino não? É o que? É diesel, talvez? Deixa eu te pedir uma coisa, você pode chegar dali e fazer pra gente, com a gente aqui em cima? Com ele? Não, primeiro aqui o vídeo. Mais um pouquinho, Anderson, mais um pouquinho pra frente. Todo mundo gostou, né? Tá muito sol. Ellen, dá uma tomada, tá no ar, só pega a gente chegando aqui. Porque aqui meio só daqui. Hoje foi um desastre.